No Instagram, Nuno Gomes fez questão de assinalar a data única com a partilha rara de uma fotografia da aniversariante. Parabéns, princesa, exclamou o pai babado. Na legenda da imagem, de imediato, a caixa de comentários da publicação somou elogios. Parabéns, à tua princesa. Como o tempo passa, a Laura está tão linda, e, princesa crescida, são, apenas, alguns exemplos. Recorde-se que Laura é fruto do casamento, entretanto terminado, de Nuno Gomes com Isméria de Jesus. Nuno Gomes é, ainda, pai de Nuno, filho da atual mulher do jogador, Patrícia Aguilar. Veja, agora, a imagem rara da filha de Nuno Gomes, na galeria de fotografias que preparamos para si. Isabela Valadeiro fala da experiência como embaixadora do Festival Solaris e Zema corta relações com Zeca. Protestos contra o passe sanitário levam milhares às ruas de França. Estudo à imunidade dos idosos vai ajudar a decidir sobre terceira dose da vacina. Mortalidade é o último indicador a baixar e deve começar a diminuir dentro de 2 semanas. Surtos em lares, na maioria dos casos, a sintomatologia é muito mais leve. Portugal disponível para enviar bombeiros para a Grécia e Turquia. Jorge Jesus lembra que foco do Benfica está no campeonato. Volta de verão chega a Alcoutim. Se tinha saudades de dar umas belas gargalhadas com os patrões fora, este vídeo é para si. Colónias de férias reabriram portas. Atletismo palco de grandes surpresas nestes Jogos Olímpicos. FC Porto recebe o Belenenses. Saad Milita passa no teste do pezinho e torna-se uma das esposas oficiais e terá parte principal no harém do Sr. Abdul Talibã. Tomam 2 cidades importantes em 24 horas. Portugueses chegaram à final de K4.500 na canoagem. Isabela Valadeiro fala da experiência como embaixadora do Festival Solaris. Zema corta relações com Zeca. Protestos contra o passe sanitário levam milhares às ruas de França. Estudo à imunidade dos idosos vai ajudar a decidir sobre terceira dose da vacina. Mortalidade é o último indicador a baixar e deve começar a diminuir dentro de 2 semanas. Surtos em lares, na maioria dos casos, a sintomatologia é muito mais leve. Portugal disponível para enviar bombeiros para a Grécia e Turquia. Jorge Jesus lembra que foco do Benfica está no campeonato. Volta de verão chega a Alcoutim. Se tinha saudades de dar umas belas gargalhadas com os patrões fora, este vídeo é para si. Colónias de férias reabriram portas. Atletismo palco de grandes surpresas nestes Jogos Olímpicos. FC Porto recebe o Belenenses. Saad Milita passa no teste do pezinho e torna-se uma das esposas oficiais e terá parte principal no harém do Sr. Abdul Talibã. Tomam 2 cidades importantes em 24 horas. Portugueses chegaram à final de K4.500 na canoagem. Isabela Valadeiro fala da experiência como embaixadora do Festival Solaris. Zema corta relações com Zeca. Protestos contra o passe sanitário levam milhares às ruas de França. Estudo à imunidade dos idosos vai ajudar a decidir sobre terceira dose da vacina. Mortalidade é o último indicador a baixar e deve começar a diminuir dentro de 2 semanas. Surtos em lares, na maioria dos casos, a sintomatologia é muito mais leve. Portugal disponível para enviar bombeiros para a Grécia e Turquia. Jorge Jesus lembra que foco do Benfica está no campeonato. Volta de verão chega a Alcoutim. Se tinha saudades de dar umas belas gargalhadas com os patrões fora, este vídeo é para si. Colónias de férias reabriram portas. Atletismo palco de grandes surpresas nestes Jogos Olímpicos. FC Porto recebe o Belenenses. Saad Milita passa no teste do pezinho e torna-se uma das esposas oficiais e terá parte principal no harém do Sr. Abdul Talibã. Tomam 2 cidades importantes em 24 horas. Portugueses chegaram à final de K4.500 na canoagem.